E salve, salve galerinha, beleza? André aqui trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje galerinha, estamos aqui com Dragon Ball Legends novamente. Aquele dia eu trouxe o Goku Kakaroto. E hoje galerinha, eu vou trazer o time para ele. É com esse Gokuzinho aqui, galera. Bora lá ver o time então. Esse daí é o time, galera, que eu recomendo vocês montarem. Goku, Kakarote, Charlotte e Goku do GT, né? Que faz um combo bom pra cacete aí. Dá pra ganhar várias partidas de PVP. Então, galera, que vocês podem ver praticamente aqui que o time é quase todo 7 estrelas. Mas só que os únicos que estão evoluídos aqui é o Charlotte e o Goku Kakarote. E esse Goku vermelho aqui, galera. Ele tá evoluído aí no Soul Burst 100%. O Goku do clássico aí eu vou ter que evoluir depois, né? Porque eu não tenho evento pra ele ainda. É, falando nisso, vou até dar uma olhada aqui, né? É recomendado, eu acho. É, galera, não tem evento pra ele não. Pro Goku do clássico não tem não, galera. Então, galera, eu vou mandar as partidas PVP aí. Ranking Match. E vou pausar aqui pra vocês. Porque tem o céu, mano. O céu regenera, mano. É ruimzão, mano. Vamos lá, Goku. Acaba com ele. Ah, mudou. Pra trás, pra trás. Ai, não, não, não. Ah. Bora lá, pequeno Goku do clássico. Ah, mano, eu gostaria muito que você acertasse. Ah, não, mano. Aí ele tá com um de vida. Ai. Vai, fortalece. Ah, mentiu, mano. Nossa, ele trocou na hora que eu ia usar um ataque, mano. Não dá pra eu colocar o Kakaroto aqui? Ai, agora deu ruim. Kamehameha. Ai. Isso mesmo, só lá. Ah, velho, fiquei cansado, mano. Ai, meu Deus. Perdi o Goku do Kakaroto? É isso mesmo? Ah, perdi. Que horror, mano. Perdi um dos meus mais fortes. É, até que não. Beleza. Tome. Tua vez, Charlotte, de brilhar. Ah, errei, mano. Errei o timer. Ô, desgraça. Agora deu ruim. Morra, Bulma. Sai fora. É, trava não, jogo. Recebo um Kamehameha, assim, ó. Ai, errei, mano. Nossa. O cara vai defender o que sabe agora, mano. Au.
Boa. Mais um eliminado. Aí, vencemos, galera. Olha aí. Mais um time vencido aí, ó. Do Dragon Ball Legends. Time bonzão. E, galera, não foi só essa que eu venci, não. Foi outras também. Eu ganhei outras partidas aqui. Mostrar aqui pra vocês no histórico de batalha. Ganhei essas três partidas aí, ó. Primeiramente do Gohan Super Saiyajin 2. Com esse timinho aí, com o Piccolo quase 100k e 7 estrelas, quase 14, né? Ganhei também o time do Vegeta Blue God aqui. Com esse timezinho aí que vocês estão vendo abaixo aí, que eu coloquei agora lá pra vocês verem. E ganhei agora o Cell, né, galera? Time do Cell aí com Goku. Goku não, com o Piccolo Daimaô 5 estrelas. 5 estrelas não, é 13, 14, são 14, então são 12. Ganhei ele com 12 estrelas. E o meu Goku Kakarote só tem 7 e o Charlotte tem 4. E o Goku clássico tem uma estrela. Então, galerinha, eu creio que seja basicamente isso. Quem gostou do vídeo, deixa. Ah, não, peraí. Vamos jogar mais uma, né? Que dá tempo, porque já tem 6 minutos ainda. E se eu fechar o vídeo agora, vai. Tipo, não vai dar certo, cara. Galerinha, agora é nível 2000 ainda, né? Vamos ver qual time. Vou pegar God Ki novamente, né? Eita, agora vem mais fortalecido. Agora é capaz de eu perder, hein? Última luta nossa aí. Depois de ter três vitórias consecutivas. Bora ver então. É, galera, acho que essa eu perco, hein? Porque olha lá como é que esse Goku tá forte, ó. Carrega isso. Super Saiyajin Surida. Tá preula. Errei. O time. Ai, meu Deus, eu não posso enrolar. Kamehame. Receba. Faça sua festa, faça sua limpa, Goku. Kamehame. Boa. Ai, meu Deus, vai dar merda. Ai, meu Deus. Ah, não. Desgraçado, mano. O cara, pela segunda vez, acaba com o meu Rising Rush, mano. Ah, mano. Que tristeza, mano. Queria fazer um triplo Kamehameha bonitão aqui. E o cara não deixou, mano. Morra também. Morra. Agora vai morrer. Kamehame. Desviou, certo? Ok, mas você vai morrer também, mano. Você vai morrer também. Vamos escolher Blast. Vamos ver o que vai acontecer com ele. Ah, mano, que horror, mano. Puta merda, hein? Morreu. Mano, queria fazer um triplo Kamehameha bonitão aí e o cara não deixou. Mas eu vou fazer, galera. Eu vou fazer fora do PVP aí porque os caras não deixam, mano. Os caras não deixam. Agora nesse episódio aqui do Burhan, né? Burhan, Super Burhan. E agora vamos lutar contra ele, né? Vamos pegar os três aí. Bom, agora tentar fazer Rising Rush. Nesse Burhan aí, pra gente ver a animação secreta aí, o triplo Kamehameha. Essa daí é a animação desse time aí, galera.
usar todas as classes de Rush, Rising Rush. Tá frio, mano. Muda. Não podemos perder nenhum integrante. Supa sede surida. Aí, falta dois só. Bora perder. Se eu acertar, vou tirar muito dano, galera. Eu tô vendo que a vida dele já vai acabar. Mas vai dar ruim demais. Ô, Super Buu, não abuse, Super Buu. Super Buu. Rise Rush. É agora. Ou não. Kamehame. Ah! Zeramos a vida do cara, mano. Nossa, velho. Bravo demais. Supa Saiyajin Surida. Então, galera, eu creio que seja basicamente isso. Quem gostou do vídeo, se inscreva no nosso canalzinho e deixa o seu like. Então, galerinha, até o próximo vídeo. E fui!